tratando. Isso é que agressão. Somos todos iguais, braços dados ou não. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Pelos campos a fome em grandes plantações, pelas ruas marchando indecisos cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão. E acreditam nas flores vencendo o canhão.
Поджалочку? Да. А ты видела, что ли? Ну, а что ж. Я просто... Я смотрю, там глубоко, там вещи.